Boa tarde, amados, a gloriosa paz do Senhor. Todos veem o que você realmente parece ser, mas poucos sabem o que realmente você é. Só o teu Deus sabe o que você é, o que você passa, o que você vive, as aflições, as angústias, as bênçãos que você tem na sua vida, as qualidades, as faltas, os erros, na verdade, né? As faltas de caráter, falta de conduta correta. Mas o teu Todo-Poderoso Deus te diz assim: eu sou contigo, não temas, não te assombres, eu sou teu Deus. Se você está passando por dificuldades, por problemas, por angústias, entregue essa situação ao Senhor, confia nele e o mais ele fará por você. Todos pensam algo de você, mas o Todo-Poderoso, Majestoso, Glorioso quer te abençoar em nome de Jesus. Não fique com esse problema. Antes, tenha o seu prazer na lei do Senhor, nela medite de dia e de noite. Para honra, para glória, para louvor, para adoração do nosso Deus. Fiquem na paz do Senhor. Uma boa tarde. Tchau, tchau.